Quem vai começar? Nonato. Vocês podem gritar aí, ó. É meu mano Nonato, hein, tropa? A Jota responde. Ai, ai, ai. Vamos pra cima. Mata, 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 mata! Ei! Mata, mata, mata! Ei! Mata, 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 mata! Ei, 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 ei! Mais alto! Mata, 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 mata! Ei! Mata, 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 mata! Ei! Mata, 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 mata! Ei, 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 ei! E vem! Uou! Vem! Uou! Vem! Uou! Mata ele, caralho! Ei, caralho! Não é caralho! É caralho! Plou, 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 plou! Você se ferra. Para, eu vou te falar. Eu sou igual aquele meme. Vou mandar. Agora você vai deitar. Se liga, parceiro. Essa barba aqui tá estranha. Ligou pro seu parceiro? Você não se acanha? Aí, se liga. Na câmera você toma um show. Minha rima. Ela que é o ponto do show. Mais um. Foi 4, não? Desculpa, não sei contar. É que eu larguei a escola, na rua não peguei a AK. Esse cara aqui agora tá querendo me gastar. Eu te falo, tu não é loura, mas a Xuxa aqui vai cantar. Chega aí, ô lourinho, vem fazer o seu papel. Esse cara tá querendo roubar o seu anel, mas calma lá, meu parceiro, te estrangula aqui na rima. Você aqui pra mim é um chiclete, pisei em cima. Agora, meu parceiro, te falo, você tá morto. Voltei pro meu antigo emprego, o coveiro tá afoito. Calma, Jota, se liga, parceiro. Você não é herdeiro, trombou o lourinho? Você tava com a lourinha na loura do espelho? Se liga, parceiro, eu vou te falar. Calma que a rima é louca, então hoje vou ter que matar. Blood Mary, eu falei 3 vezes no espelho. Com certeza eu fumei e fiquei louco o dia inteiro. Mas calma lá, te falo, meu parceiro, eu sou sagaz. Eu chamei ele 3 vezes, nem apareceu, nem foi sagaz. Meu parceiro, tá ligado? Eu não sou John Lennon, eu não sou MC. Mas eu fumo a Lemon e você fuma aquele mata ali? Se liga então, parceiro. Hoje eu tô chique. Meu corre então, inteiro de racha. Mentiroso, salafraio, vagabundo, eu falo assim. Você quer fumar o Ice, mas fuma é do verdinho da 38. Quem voltou o beat agora que eu te falo? Esses caras tão roubando, é com certeza a seu lado. Meu parceiro tá ligado, não roubo o lado CV. Porque eu não sou da 38. Desculpa então, não podia aqui falar. Porque a Jota se não é rajada de tata. Mas piorou que o chá da GB ele é ruim. Às vezes vou fazer o corre e não encontro ninguém ali. Meu parceiro, deve ser porque essa porra é muito ruim. Calma lá, o mata ali é melhor e não é cuscuz. Barulho pra batalha! Não, que isso? Barulho pra batalha! É isso aí, tropa. Aí, tropa. Quem começou foi a minha direita. Ô, mano. Vou voltar aqui, gente! Aí, tropa. O silêncio é! Primordial! Aí, tropa. Quem começou foi a minha direita, mano, Nonato, tropa. Quem gostou da cima de Nonato, mão pra cima e barulho. Diferentemente, quem respondeu foi o mano AJ, tropa. Quem gostou da rima de AJ, mão pra cima e barulho. Nonato. AJ. É isso aí, tropa. Mas nada tá perdido, tropa. Tudo que vai. O cara querer gritar com o valor de 10 dele. Você é foda, você é foda. Geral, tropa, com a mão pro alto. Zé, levantar a mão na humildade, por isso. Tá perdendo os cabelos lá. Já perdeu. Ninguém levantar a mão. E dessa vez, essa porra aqui não vai ter grito, eu te mato, porque no fundo você é suicida. Agora que eu te falo, meu parceiro, tu precisa de um psiquiatra, eu sou doutor, eu sou ligeiro. Já formei na vida, eu sou ligeiro. A faculdade aqui, eu te mostro, estou correndo na esteira. Você não me acompanha, você não é sujeito homem, eu te falo. Agora aquilo que te consome. Não sou homicida, parceiro, engana. Porque o homicida, ele pega a lâmina. Parceiro, então, hoje vai tomar no cu. Em vez de pôr a lâmina, enche de tatu. Cê tá ligado, meu parceiro, essa semente. Olha o AJ, com essa corrente. Ela
ela não é de ouro, ela é banhada, parceiro. Eu só me entrego a prata. Porque cê sabe, na moral, esse é o beat, esse é instrumental. Olha o boom bap, que milagre na batalha. Tá ligado que hoje te passo na navalha. Esse é o beat, não tem o nominal. E agora eu te mostro que eu sou sensacional. No beat eu te espanquei, no beat eu te matei. Com certeza você não encaixou na sua frente, eu sou sensei. Você é sensacional, parceiro Lombra. Você é sensacional, mas você não é o Jonga. Parceiro, desculpa, hoje eu não bravo. Eu que sou bravo, meu nome que é Gustavo. Meu parceiro, você não vê minha lombra. Agora que eu te falo, sou jogão do Barcelona. Agora que eu te falo, eu faço gol, é de lona. Parceiro, hoje aqui você vai se render. Eu falei até do Jonga, vou falar do FBC. Parceiro, se liga na moral, você Renner. Te boto debaixo do meu Kenner. Você falou de FBC, também de Kenner. Agora que eu te falo que você é um impotente, imponente. Agora que eu te falo, na minha frente não é ninguém e você não é o tal. Desculpa, parceiro, eu faço lowrider, não é o Kenner, eu tô de rider. Esse é sincero, não é Havaiana branco, meu parceiro, no amarelo. Terceiro! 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 Terceiro na casa, quem começa? Lembrando que eu não posso ganhar, hein, tropa? Quem quer Oi! Pode sim. Uou! terceiro na casa, tropa? Quem começa é meu mano AJ. Vamos pra cima, tropa, vamos pra cima. Vamos pra cima, esse é Emílio Ar. Deixa ele acabar com você na final, vai ficar de boa. E eu? Lá vai dar bom. Aquela do macaco pra chegar na final, mano. E eu, Isso aí, Gu, mata ele! Pra cima. Carrinho cabuloso. vamos ver, Sim, ó. Olha lá no ar, ó. Câmera. Vocês achou que ia, né? Vocês achou que ia, né? Aí, desculpa, cagatiana. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto que cê é beat de bandido. Hoje é no amor, hoje é no amor. Levanta a mão pro alto que é beat de morador. Vem, uou, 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 uou. E quem não fizer barulho, vai nem movimentar, hein? Uou, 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 uou. Mais de 3, 2, 1. Esse cara veio pagar de rider na minha frente. Tá se achando tal, isso é um impotente. Agora que eu te mostro, você é um boçal. E agora de Havaianas eu te deixo ascendente. Calma, meu parceiro, capoeira tá no sangue. Se você bobear, você para na estante. Agora que eu te falo, você é muito feio. Com a cara nem deve ter em casa um espelho. Mas meu parceiro tá ligado, você é ruim, você é muito fraco, improvisado. Você não rima nada, meu parceiro, na moral. Hoje eu vou te dar um título de pior vocal. Você tá ligado, parceiro é criador. Hoje eu prefiro o Léo como apresentador. Meu parceiro, esse é meu. Eu acho que esse cara te cantou, e aí? Será que o seu telefone pra ele tu passou? Agora que eu te falo, meu parceiro, tu quer me gastar, mas o negão é que te come o dia inteiro. Não come o dia inteiro, meu parceiro, você treme, não troca ideia com ele, quem troca você na DM. Você tá ligado, meu parceiro, é um fato. Por que o Leozada tava lá no seu quarto? O Leozada me ligou falando, olha isso aqui, o Nonato do grupo quer me dar de latim. Agora que eu te falo, meu parceiro, se você quiser, tem um Jonga pra você o dia inteiro. Ah, tem jogo o dia inteiro, na moral, mas você é pequenininho, no tamanho do meu. Vai ligado, passa, se liga, né, o Bunny. Ele prefere o Leozada do que levar Dani. É que meu povo não é pequenininho. Agora que eu te falo, você que é um tal da arrombadinho. É, meu parceiro, tu que é muito largo. Quando eu entrei, você falei, caverna uau. Você tá falando, meu parceiro, muito de cu. Ah, quem tá querendo dar é tu. Tá querendo namorar, vou te falar. Você quer o meu saco? Barulho pra batalha! Quem começou foi a esquerda, meu mano AJ. Quem gostou das rimas de AJ, mão pra cima, barulho. E quem respondeu foi meu mano Nonato, à minha direita. Quem gostou das rimas de Nonato, mão pra cima, barulho. É isso aí, tropa. Tá porra, AJ! Caralho, Barulho pro AJ aí, menino tropa. pervertido, rapaz.